Discutível nas areias do deserto é que se gera o combustível para transportar bombas e mísseis num dirigível e para fazê-los parar seria missão impossível. Estado de tormenta em alguns lugares. Crianças e idosos fogem dos seus lares. Destrói as plantações e todos os pomares com estrelas de fogo que saem dos mares. Mesmo um super-herói que poderá nos salvar de toda a destruição da terra, água e do ar. Há somente uma esperança, se é que se pode esperar, acabar com todo o ódio e começarmos a nos amar. Estado de alegria, graças à Virgem Maria. Estado de tormento, Comodoro lamenta. Estado precário, graças à economia. Já não aguento mais toda essa hipocrisia. Hipocrisia, hipocrisia, hipocrisia.